Os meus nervos. Eu tento, mas os meus nervos... Já te ultrapassei agora. Agora, por causa dos teus nervos, tenho de ficar à espera. A agulha vai todas as direções. A agulha vai para onde tu a mandas ir. Tu bem vês os meus nervos. É Deus quem decide onde vai cair o obus. E os nossos nervos não podem nem ajudá-lo a cair, nem desviá-lo. Eu sei. Agarra na agulha! Se paramos a cada obus, quando o cerco for levantado e o comércio a recomeçar, vamos ter uma falha de estoque. Eu sei. E seria pior que a minha própria morte. E a minha? Ou a tua também. Mas eu não posso segurar a agulha enquanto... O nosso exército bate em retirada. Deus tem as suas razões. Mas os cristãos vão tomar a cidade. Então é porque era essa a intenção de Deus, é evidente. Tu paraste. Porquê que paraste? Eu devia agarrar na espingarda de um morto e devia... Devias acabar o tapete. E se os cristãos nos enforcam? Eles não nos enforcam. Eles vão olhar para os nossos tapetes e dizer, como dizem sempre, que arte vocês põem nas vossas tapeçarias. Eles deitam-te de barriga para baixo e levantam-te a saia, em cima do tapete ou em outro lado qualquer. Como é que eu posso dizer com ele a dizer isto? Como é que eu posso? Saltaste uma fiada inteira. E a ti, por amor a Jesus, abrem-te o bucho. E mais uma fiada. Nós estamos a deixar que o vento de um conflito efêmero destrua a nossa família. Olha, eu continuo a trabalhar. Os meus dedos são tão rápidos como antes. Aliás, tão lentos como antes. Mas eu continuo. Não falhei um único ponto, nem por causa do medo, nem por causa da história. Eu recupero a carreira que falta. Ela sabe que toda a dor será abafada pelo tapete. Este tapete é o tapete que o meu pai me ensinou a fazer. E antes dele, o seu pai isto desde a noite dos tempos. Nem os cristãos, nem os tártaros, nem os curdos, nem mesmo Gengis Khan, nem o Czar o alteraram. Em ti, meu rapaz, tanto reclamas uma espingarda. É um povo inteiro que vive. Tu vês a sua mensagem nesta trama. Eu sei. Tu dizes que sabes, mas no entanto continuas a preferir a espingarda. Porque a espingarda e o tapete são a mesma coisa. Não sei porquê, mas não há espingarda sem tapete. Ah! Não pares! Não me ligues! Ai! Continuem! Eu... Mas senta-te, se continuas de pé ainda apanhas com o estilhaço! Atingirei um cavalo! Talvez o cerco acabe em breve, então poderemos voltar a comer. Mas comer fica caro e nós não teremos nada para vender se não tivermos um estoque. Estoque é tudo. Estoque é a vida. Os meus dedos são mais rápidos quando penso em comer. Perdoe. Os meus nervos são uma ameaça para todos nós. Perdoe-me a mim e aos meus nervos. Nós compreendemos-te. Já não és tão nova como antes. Eu sempre fui frágil. Mas os teus dedos trabalhavam como formigas. Dedos impecáveis. Infatigáveis que eu tinha visto, que eu tinha admirado. Eu era a mais rápida de toda a cidade. É verdade, eu não hesitei e eu disse, esta mulher tem de ser a minha mulher. Só que as bombas desconcentram-me. Um homem foi morto no jardim! Eu devia tomar o seu lugar. Se deixas as franjas, nunca mais acabamos o tapete. Mas os cristãos vão tomar a cidade. Não será a primeira vez. Essa atitude, se me permitem, faz com que eles voltem. Eu não estou a criticar, eu estou a fazer as franjas. Lá! Vês? Acabei o meu novelo. Lá! Este ataque também me perturbou, confesso. Caso contrário, tinha aqui ao pé de mim. Estás bem? Estou bem, não pares de trabalhar. Estou bem, mas caí em cima do sangue do cavalo. Queres dizer sangue do homem, não? Mas não te levantes os estilhaços. Desculpem, escorreguei. Nós trabalhamos para comer. Nós não descemos apenas pelo tapete, mas sim por aquilo que ele nos vai permitir comprar. Dá-me lá. Lamento muito. A lã está estragada. Quando escorreguei, caiu em cima do sangue do cavalo. Quer dizer sangue do homem? Tenho de lá voltar. Cuidado com os telhados que voam. Deixa ver. Olha! A cor. A lã era pálida, mas a sua palidez foi atingida pelo sangue. Eu vou buscar outro lugar. Espera!
Assim que secar, teremos um novo vermelho. Estou certo que é um novo vermelho. Trago mais? Mas é sangue de homem! Sim, portanto, quando não houver mais, corre até ao hospital. Ao hospital? Pergunta se podes trazer um balde de sangue dos feridos. Sangue dos feridos? Dos que se veem sangue! Estás a ver? Há uma tonalidade que não é do sangue de boi. É um belo vermelho. Fora de comum. E isto vai trazer uns clientes. Vão ficar boquiabertos e vão dizer que mais nenhum outro salão dispõe de tais vermelhos. Mas é... Tu pões em causa uma dádiva de Deus. Tu questionas os seus milagres. Vai se quiseres. Vai deixar-te abater pelos cristãos. Morre nas trincheiras e deixa-te os canhões deles que arranquem a cabeça. Gil, Gil! Garanto-te, em todas as cidades do mundo vão bater-se a leilão por este estoque. Mas nem sequer é sangue cristão. E isso dava uma cor melhor. Meu irmão não sabe receber uma dádiva de Deus. Esta guerra vai acabar como acabam todas. E então não voltaremos a ter esta cor. Degola alguém, por que não? Para que é que tu serves? Tu mais a tua indignação e a boca aberta prestes a morder. Deste um único ponto. As armas calaram-se. Estão a arriar a bandeira turca. Agulha, depressa! Nós perdemos! Alguns perderam! Os cristãos vão dar-nos pão. Dar pão. Alguns dos seus próprios soldados já estão meio mortos de fome. Depressa, para o hospital! Nós tomámos a cidade e encontrámos os nossos soldados crucificados. Alguns sem olhos, alguns com as partes na boca. Por isso agora qualquer bestialidade está certa. Pilhar quando quisermos, abrir as pernas de todas as raparigas está certo. Eu levo este tapete. Não te armes em paz. O meu estoque! Isso é o que eu insulto na tua língua. Hey! Tu vens comigo. Preciso de uma criada para lavar as minhas coisas e etc. Não te ponhas com esse ar assustado. Eu sou mais para delicado. Coisa que vocês não são capazes de ser. Vocês. O tapete! O tapete!